Nasci, minha idade, 22/7/28. E nasci em Tacaratu. Não, sei lá, porque era uma fome danada, não tinha o que comer, mas... Chega ao ponto de comer, então, meu pai arrancou um mandó por nome de porrunça. Meu nasci, ralou no ralo lá. E quando acabou, eu comi, que não gostei, né? Já fui visitar um padrinho meu, chamado Silon. Cheguei na casa de meu padrinho Silon. A comida que tinha era carne de gado com a minha farinha de gado. Eu acho que merecia tudo isso aí. Aí voltei de novo para o meu caminho, daí segui assim direto, passei numa cidadezinha onde tem um cidadão por nome Francisco Magalhães. Fui seguindo em frente assim, passei no lugar por nome Salomé, hoje não é São Salomé, hoje não é mais São Salomé, hoje é São Sebastião. Segui em frente, passei por debaixo de uma ponte. Aí cheguei assim, no lugar onde tem uma neta por nome de Fernanda, né? Eu até fiz meu percurso aí, né, tudo, eu estou aqui. Minha caixa mulher era as cacimbas. Costumava um tenor. Lá eu aprendi a sentar tijolo, fazer um tenor, né? O tenor era casado com o Marinete, que era irmã da minha, né, na minha vida santa. Lá eu desci. Assim aprendi a sentar de ouro, com um tenor. Nós que lá as cacimbas, era a piraca, ali as cacimbas, tudo ali era a piraca, né? Aí eu aprendi a sentar de ouro. Eu cheguei a fazer o reparo da casa do seu Abidon, que tem uma perna lá do seu Abidon, né? Mas fiz reparo e saquei bem alegre, com o plumo na mão e a enxada na cabeça, na costa, achando que era um bom pedreiro. E comecei a fazer, daí foi bom porque eu... Já fiz a. Cheguei lá, já plantei mandioca, já plantei fumo, já veio fumo, já fiz bom. Rolava fumo, eu mesmo rolava fumo, assim, rolando com as minhas mães, rolava fumo. Então a minha casa foi essa. Saí morar com as cabras, né? Meu padrinho, né? Meu avô piava cabra, que era minhas cabras, né? Quando meu neto, pai, meu neto foi buscar, ele disse. Aí o meu padrinho disse: e as cabras, senhor? Meu pai, aí eu me escrevi essas palavras, me escrevi tudo. As cabras só vende e depois a gente compra outra. Foi isso. Foi mesmo isso aí. Olha, era cerca tão grande, eu montava no jumentinho e o meu pai montava no jumentinho atrás, né? Eu chego na frente assim, o jumento parou para comer, meu pai parou para dizer assim, então deixa eu fazer aqui uma obrigação. Aí entrou assim no mato, enquanto ele estava assim, o jumento bumbugia assim no chão, sem ter achado que comer. Levei uma queda e acabei com a cabeça em cima de uma pedra. Sangrou, né? Mas a minha madrinha passou pozinho de café com dente de alho. E quando é que parou de correr sangue, né? Já na vinda da casa eu fui visitar meu pai, nesse momento. Lá para cá, vim viajando. Morei em Arapiraca, morei. Bosta, já é muito sacado. Parece que eu dois dias de viagem só. Dois de viagem. Porque eu ia montar no jumentinho, o meu inesquecível, que era meu irmão, Estilo, montado no outro, né? E meu avô, meu pai puxando o jumentinho e o meu avô atrás batendo, não sei o que ele estava fazendo. E nós passamos para casa de um cidadão por nome Francisco Magalhães. De lá, passamos lugar por nome de Salomé. Hoje não é São Salomé. Hoje é São Sebastião. Fui passar num lugarzinho por nome de Junqueiro. Lá tem uma neta por nome de Fernanda. Nesse povo lá, eu não morei lá. Lá morou o Francisco Magalhães. Assim por trás, assim, tem um pé de cajarana. Me lembro que meu pai descansou o jumento lá. O pai foi buscar coisa para comer. Não tinha o que comer, só tinha manga, né? Trouxe umas manguinhas para comer, para ter uma carninha da mãe, comer. Foi comida, né? A trajetória foi essa. Tudo mato.
Hoje pode estar povoado, não sei o que pode. Mas naquela terra estava tudo mato. Vai ter muito fumo. Não gostei de plantar fumo. Não, plantei mandioca. Não gostei de plantar mandioca. Meu pai brigou comigo. Mãe não esqueceu que o pai brigou comigo. Antônio, o teu irmão chega igual com a gente e você fica sempre para trás. Eu digo, olha meu pai, eu não nasci para puxar merda para os meus pés, não. Falei com você. Eu tive medo, meu pai, você queria brigar comigo. Mas ele, se brigou, não me lembro, não. Aí de lá eu saí correndo com medo de plantar fumo, medo de plantar mandioca, essas coisas assim. Aí parando, passei num lugar por nome de Junqueiro. Hoje era Salomé, hoje é São Sebastião, né? Aí lá fui para a casa de uma neta minha, que chama-se Fernando. Lá até as familiares e tudo mais, né? Do céu, assim, passei debaixo de uma ponte, subi de novo para cima da ponte e fui lá em Junqueiro. Lá em Junqueiro tem uma neta minha que chama-se Fernanda. Voltei para o meu trecho, voltei para fazer para outra pessoa que hoje está aqui. Meu pai era mulher do Santo. A mãe era Maria Morena, assim. Eu tenho o Arcílio, que é aqui perto de mim, o Cisco, que o papai dizia que eu vou ele. Esse menino, sim, esse menino Darcy, de Araíde, e Maria, sim. Eu estudei para ser técnico de contabilidade, mas não cheguei a passar na prova, não. Eu estudei muito no Adriano Jorge. Ali eu tenho boa recordação no clube do Adriano Jorge. Eu me lembro que ali no Adriano Jorge eu brincava mais com meu irmão. Não era meu irmão, não. Era uma pessoa que gostava de comer pinho, né? E um dia ele brigou porque queria comer pinho, né? E houve uma briga, né? E a gente brincava de avião. Não tem aquele passo aí, que tem um cabacinho que bota uma rede para jogar assim na rede. Aí nós começamos a brigar na rede assim e a taba caiu. Aí foi um brincar de avião. O Tênis Vicente Ramos era bem perto do lado de cima assim. E hoje é o Major Vicente Ramos hoje. Mas esse tempo era Tênis Vicente Ramos. Aí o Tênis Vicente Ramos passou a sogra no muro assim. E que zoa desta aí? Aí disse que tudo que ela tinha. Mas ela foi deu queixo a Maria Fragoso, que era o meu diretor. Né? A Maria Fragoso, quando ele passou um bom esporro na gente, e deixou ele passar, vocês vão ficar aqui até a hora do almoço. Né? Quando chegar do almoço, é que eu solto vocês daqui. Né? Aí eu digo, tá bom. Eu e não sei quem era mais. Não era mais. Acho que era o meu mesmo, meu. Assim que ela saiu, pulamos do muro. Né? Vamos embora. Ave Maria! A palmatória de se cumprir, meu. Aquela rodona de se cumprir assim, né? E o cabo era grossão assim, ó. Aí, ave Maria, ali foi a boia, não quero dizer. Levei. É na coisa na tabuada. Quando a gente arrumou o nome da tabuada, a sova da tabuada, lá está a palmatória da gente, meu irmão. Aí, eu digo. Aí eu errei de novo, como é? Pô, na minha mão, eu digo, rapaz, deixa que eu tá certo, né? Peguei a palmatória, nesse tempo a mulher estava na boa, né? Peguei a palmatória, cheguei, meti na palma da mão dele, que ele saiu, puxou o giro assim, saiu danado assim. Mas ele se ligou, sabe? Quando eu fui saindo na porta do clube de um jogo, a gente saía tudo de marcha, a gente saía de marcha. Né? Passava ali, fila, na porta do. Ele chegou, pegou o lápis, assim, amolou o lápis, bem fora. Eu olhei para ele, pum, fio no braço. Eu digo, filho da pega. Aí eu olhei para trás, mas não era ele. Mas não chegou a sair sangue, não. Mas enfiou para valer mesmo o lápis no meu braço. É, passou um bocado de tempo com a marca aqui. Eu, quando saí lá do. Quando eu saí lá do. Eu plantava milho, não sei, coitado, era assim, né? Aí lá eu
desci assim. Lá foi que eu aprendi contabilidade. Nós vivemos de Santos. Agora dá assim, dá assim, dá assim, dá assim, de longe. É. Não tem negócio de beijo, né? De apapar, não. É de longe, hein? O tempo de matuto é... Olha... É isso mesmo que é de você. Não estou mentindo, não. É isso mesmo que é de você. É de longe, hein? Não tem esse negócio de piscar de olho, aquela coisa todo mundo. Eu casei-me na igreja, na igreja do Mundial de Praga. Tem festa, não tem festa, não. Naquele tempo não havia festa, não. Como foi? Olha, eu não sabia que estava convidado para tocar no casamento da mina esquecida na Vila Santo, não. Eu não sabia, né? Mas quando eu morava numa, não sei o que, assim, em cima da carrocinha, deitado na carrocinha. Eu passei um bocado de dia deitado na carrocinha, não tinha nada para... A minha comadre, hoje a minha comadre, Júlio Norato e o pai José Norato, teve dado de mim, pegou e botou na redinha lá, assim. A senhora disse, ó, senhor, dá para você, doutor. Você vai casando, me convidando, eu convido seus amigos. Eu digo, só depois de conversa. Né? E quem me casou? Diz quem foi que me casou. É, chama Epitácio. Hoje, inesqueci para Epitácio. Mas ao lado ficou a herança boa que ali era meu terreno. Era um terreno meu. Não foi herança do padre Epitácio, não. Era um terreno meu, né? O Cícero, que o papai levou ele, né? O Cícero, que mora ali perto de mim, né? O Ailton. E tem o Zélia Santos. Vale. Foi roubado um bocado de coisa. Os sapatinhos, as beijinhas assim. Esse foi lá naquela lista ali. Aquela lista ali é minha, para aluguel ainda, que é uma casa muito grande, né? Onde o Francisco casar, sei não. Ali aquela casa está para aluguel, vou alugar aquela casa. Ao lado, vou plantar muito mamão, aquele terreno muito grande ao lado assim. Olha, aí foi uma história bacana, viu? Eu não tinha o que fazer. Eu passeando, fui até Caratu e voltei, achei o modelo de sandália bonitinho, né? Aí eu vou andar, risquei no papel, o Pepe era muito inteligente, né? Desenhei, ele chegou, cortou, quando mandou o Jave, que era que solava o sapato, solou na medida, né? Aí ficou bacaninho, sabe? Depois que eu fui vender esse sapato, eu dei o sapato a vender. Aí o sapato era esse mesmo. Ali vizinha a igreja, na sala do pastor, por exemplo. Na feira também cheguei a minha feira, sandália na feira. Fábrica, da minha fábrica. Tá? Só sandália na feira. Naquele patão que tem, que está pelado na mão. Ali tem muita feira. E eu tinha a minha barraca de sapato. Eu vendia sandália, comprava sandália, vendia sandália. Fiz um bom negócio, amigo. Ah, vendia sandália. De couro, meu irmão. Que é sandália de pano, que não é sandália de couro. Ah, sandália de couro. Lá vizinho, no meu lugarzinho, tem aquele pai de grande que eu acabei de falar para você. Aí tem o meu Ernesto. Ele só. A vida dela é sapato, ou não, couro para fazer sapato. E borracha para fazer sapato. Comprei muito aí, isso aí. Comprei muito. Do Pinheiro. Eu tinha uma casa grande, esta casa eu vou alugar, que não aluguei, não, pegar ali somente uns 30 cruzeiros de aluguel, todo mesmo buscar 30 cruzeiros de aluguel, né? Aquela casa ao lado, morava com o pai Genésio, que eu sou pai do José. O pai Genésio é com mais Maria, sou pai do José. Tem mais dois rapazinhos que eu não sei, não estou lembrando o nome dele, não, né? Mas depois eu bati um pela mão com o pai Genésio, tomou um guaranazinho, levou um guaranazinho, uma champanhezinha para tomar. Eu procuro o nome dos dois meninos. E o Adão, para não esquecer o nome do menino. Eu tudo fui do compadre Genésio, né? De lá eu desci assim. Tinha uma casinha assim, sim, fiz uma casinha bacaninha assim. Olha, eu sou Célio e Lucinha, escute bem, né? Fiz uma casinha bacana assim, morei bacana tempo ali. Agora um rapazinho que era, chamava Júnior, né? E ele gostava de andar de moto, né?
Quando foi um dia, o Júnior foi sair com o moto dele, bateu na Praça Arnon de Melo, que a moto virou assim para baixo, ele estava olhando certo do lado da moto, ele ia lá olhando. Eu que para a gazeta, aí que eu cheguei lá, o Júnior estava com uma banda do rosto, uma banda do corpo toda ralada, a banda do corpo, né? E aí ele foi embora. Nesse, a minha casa ainda está lá, para aluguel. Na outra também, eu vou pagar a outra dela também. Tem uns amiguinhos que gostam de vender tecido. Era dois amiguinhos, eu não me lembro dos dois amiguinhos que iam vender tecido, confecção, não sei o que mais aquilo lá. E eu tinha um que era danado, eu preciso, né? Quando o cavalo chegava, disse: quanto é esse tecido aqui? É tanto. Mesmo assim, eu estava para puxar ele para trás. Eu fiz um preço para você, não quis não. Acabou de pagar. Mas não com o bolho. Ele fazia, ganhava dinheiro fazendo isso. Ganhava muito dinheiro. Agora lá eu vou só passear. Bota meu carrinho, bota a minha netinha Bianca para ver. Eu vou lá só passear. Ah, tinha muito mascate, carregando, levando coisinhas para vender no sapato, assim, assim. Era muito, em cima do caminhão. Jumento não. Jumento foi a metralhadora quando eu vim de Itacaratu. Ah, eu vim voltar no jumento, né? Olha, cinema. Na peça Marco da Silva. Irmão de Marlinho, parece que eu não sei o que, mas... Ali eu me lembro muito bem, né? Ah, sou heterino de Marlinho, né? Claro que eu sou isso. E aí não plantei, mas bem perto da solteira de Marlinho, quando estava se metendo em melancia, porque quando eu for... Como é que eu vou aguar, e com açúcar assim. Aguar, quando estiver lá... ali já vou vender melancia. Ali naquele ali eu fazia minha festa, que era ali. Eu saí da minha casinha ali, onde o cabezeiro que o Juno levou a quieta que ralou todo, né? Aí ia passar lá, rodeava. Depois desci, eu vim pra minha casa, que era pertinho assim, onde o Juno levou a quieta. Desci, aluno de Abel, bota me Barbosa, mora assim para o lado, assim, desse lado, assim, de casa, né? Ali os camaradas vinham fazer um comício. Ali de frente, vem fazer o comício. O Cid de Alonso de Abril. Acho que Alonso de Abril não. Não sei que ele veio lá e derrubou, fazendo o comício, deu barulho. Ele correu e eu fiquei lá me rindo, mas foi que é isso. Mas ele correu mesmo. Disseram que ele passava na casa do Valdemiro Barbosa, que ele não era mesmo. Mas o Valdemiro Barbosa era assim no sul, né? Aí você conhecia muito o Valdemiro Barbosa. Conheci muito. A banda não era minha não, mas a banda... Eu toquei numa banda do Mané Ernesto, com o Padre Ernesto, com o Padre Ernesto, Sou Araújo e no Mocego. Sei, né? Sei, cortei, era meu compadre, compadre Janés Pereira. É, compadre Janés Pereira. Palmeiras, querido. Toquei muito, Clube São Antônio. Arrastei bloco por a rua dessa pra... carnaval do clube, né? Eu puxei muito carnaval de rua, no Vistão, no Pistão. Agora tá dando. Né? Eu sei que uma vez ali, a gente tá arrastando bloco ali na sua. Escuta bem. A gente estava no bloco na cidade ali. O Luiz Pereira Lima mora em cima daquele pé de mão. Aí quando ele acabou, a gente estava tocando assim. Ele desceu, brigou, foi muito com o maestro. Aí ele botou um pistãozinho embaixo assim, passa por um beco assim, fomos tocar depois do grupo Adriano Jorge. Até, ele lá, até. Eu estou aqui.
Mas assim, eu me lembro mesmo. Né? A Luz Pereira era brava de lá, né? A Nana Maria, do Cláudio Lima, esta foi minha professora. Não professorou. Forneceu de plantar fumo. Olha, forneceu de plantar fumo. Meu avô e minha avó, mãezinha, meu roupazinho, eles eram máquina para fazer. Estava com um negócio de madeira. Fizeram um negócio de viracima assim, aquele moleque, chamasse moleque, lá, fumo. E aquela roda daquele negócio para enrolar fumo. Enrolar fumo assim. Aí eu fiz muito ruim. E aprendi também a enrolar. Aprendi muito a fazer corda de fumo. Cruz de fumo é o seguinte: quando vimos do Sacaratu, que passamos nos pés de Cajaru, aí eu fui ver se você tinha o que comer lá na casa da nossa irmã. Mas eu tinha. Mas tinha um pé de fumo muito grande no curradinho, com as amigas. Dizeram que era o doce e de gado, pequeno, né? Eu disse, o que é que você faz dessas coisas? Ela disse assim, eu faço cigarrinho e fumo, sabe? Dizeram que fazia assim, fazer um cigarro e fumar. A crueira, fazia fumar, a crueira para fumar. Ah, cigarro, aí é comigo mesmo. Eu para cá fumo, rolei fumo, botava para secar o fumo, botava para o copo, botava guardado fumo de fumo. No dia tornava, enrolava o fumo, botava no varal para secar, não. Guardava de noite o fumo. E assim até foi essa. Os caras assim, com as duas mãos, porque eu estou preocupado. Com as duas mãos. Aprendi a fazer fumo. De fumo, eu aprendi a fazer tudo. Olha, o fumo eu vendia, eu não sei que eu vendia fumo. Só eu não sei que eu vendia fumo. Eu não sei que eu vendia fumo. Fui diretor do DR. Estava dizendo no DR que eu ali é. Eu vou alugar ali, eu pego um bom dinheiro ali, sabe? E vou alugar. A atividade é que eu trabalhei, eu aluguei ali é mesmo, filho. Ainda hoje é. Ainda hoje é meu ali. Está alugado, né? Aliás, não aluguei não, mas vou alugar, né? Eu moro ali naquele bequinho lá, onde tem aquela casa que eu vou alugar. Lá na frente tinha uma delegacia assim, aí passou o pessoal disse assim, aí veio um caminhão com a cabeça de Maria Bonita, Lampião, coisa. Eu fui olhar. Tinha muita cabeça lá, não sei quem disse também que era. Tinha muita cabeça no carro. Isso aí me lembro. De fora eu vi assim, mas disseram que tinha muita cabeça, mas não cheguei a ver as cabeças não. Mas tinha a cabeça de Lampião, Curiço, Maria Bonita. Aí foram, não sei para onde. Dentro do caminhão de carga, rapaz. Não sei, sei que disse que tava, as cabeças estavam tudo lá, né? No caminhão de carga, né? Ó, rapaz. Ah, pra me dizer uma coisa, agora me lembro uma coisa boa, né? Uma vez eu tava tomando banho no açudezinho que tem por lá, o açudezinho é meu. Lá ainda vou pescar lá. Eu tava nesse açudezinho que hoje tem peixe, né? E quando foi assim, eu olhei assim e lá veio o bando. Era Lampião, o bonde Lampião. E eu botaram um cavalo na frente, e eu estava no cara na frente. Aí eu botei o cara para trás, eu puxava a rede do cavalo. O cara ficava, eu puxando a rede para trás. Falei, e esse cavalo não andou não, senhor? Esse cavalo andou atrás da rebanho. E foi isso mesmo, né? Aí eu botaram atrás, né? Quando chegasse mais na frente, eu soltei os cavalos. Craidinho, é você, assim, pum, fui embora, deixei para lá os gravadores, também era meu, né? Fui embora, né? Cheguei todo rasgado, roupa rasgada, né? Arranhado, mas não tem problema. O
Foi o meu guardador também, o guardador do Tavares. Agora, na casa do Zé Tavares, um prédio que tem lá, que era quase do Zé Tavares, trabalha hoje quem é? Ali meu estava, filho. Quando ele está caratu, eu vim pensando em fazer o livro. Fiz o livro. Muito livro, sabe? Muito livro. Mas não gravei nenhum, não. Eu gravei um bocado dele, mas eu escrevi também. Caminho do Sertanejo. Guarda, Caminho do Sertanejo. Esse aqui é o Caminho do Sertanejo, esse aqui. Foi coisa de Arapiraca, de Maceió. Lá do Pinheiro, que ali tudo é do Maceió também, lá do Pinheiro. Aí eu estava gostando de morar na minha casa, que eu construí. Né? Ainda cheguei a fazer uma casa para... Né? Ainda cheguei a ajudar aquela casa aí, que o Vaz morou, achou muito. E quando eu disse lá, a senhora lá fez examinar a minha cabeça, disse que eu estava bem da cabeça, mas era bom eu ecoar de lá, mesmo como eu ecoar, evacuar de lá. E eu digo, está ruim, não minha casa tão boa, né? Mas eu vi que a casa estava rachando muito, aí eu mandei ligar para ele. Aí eu rapaz, arranja uma casa para mim, que aqui, a minha casa aqui não está boa. O que eu quero mais, senhor? O senhor corre daqui, mas peço que aqui vai ao cemitério. A música eu aprendi com o mestre Araújo. Aprendi música com o mestre Araújo. Com quem eu fui tocando pistão e a banda era do Araújo. Eu fui tocando a banda, cheguei lá. Eu sentei assim, botei o pistãozinho assim na banda, e eu fiquei pensando, mas eu não sabia que ia me casar ali. Mas que coisa, me disseram que eu ia casar mais minha assim, mais ali, mas agora o que é que eu vou fazer, né? Mas tinha uma casinha assim, um lado, que eu mandei aqui, a Maria Júlia, nesse tempo era a Dona Júlia, né? Mandei para lá para descansar um pouco, ali, né? Ali eu estava lá na redinha, era uma rede, né? Lá deitada na rede. Quando foi na hora que eu não sabia que ia me casar ali, na casa do compadre Adorado. Aí quando eu soube, eu liguei agora. Eu fui lá, lá deitado na minha rede. Ajeitei uma roupa bacana, com sapatinho marrom, com biquinho verde branco na frente, né? Bem branco como hoje, né? Botei a calça, primeiro com a sunga, botei a calça, vesti o pajé, era cassimeiro, era da moda, né? Cassimeiro. Botei a gravata no pescoço e saí. O senhor hoje era muito humilde, o homem assim, olha assim, mas não me diga, doutor, que você vai casar e não me convide, nem convide seus amigos. Não. O senhor hoje, depois de conversa, até hoje, nunca mais conversei com você. Não vai conhecer, não vai chover, sabe? Ah, tocava, deixa eu ver qual é a música. A música que eu tocava não tem letra, porque eu não estou entendendo. É só a voz de instrumento. Robinho, eu dei o trombone. Robinho, eu dei o trombone a ele. Banda R3. O Robinho, eu já dei o trombone a ele. O meu sonho é que eu quero, vou criar mais um amigo que me chama Luciano, fazer um curral bem feito, botar 10 novilhas e um turino também. Tudo dá raça turino, né? No outro curral assim pertinho, aí botar para os toquinhos assim, para umas tabinhas assim, que é para minhas novilhas não passar para lá, né? Para cá, na série assim, deixa eu passar as bagulhas, você bota para naquela festa, você conhece aquela festa, aquela festa? Bota a lá para naquela festa, né? E faço um curral assim bem feito ali para fazer minhas novilhas, né? Portão bem feito assim para quando eu for na pecuária comprar minhas novilhas, meus turinos. O rapaz vem e bota no curral, né? E ele me fecha, eu ajudo a fechar, porque tem que ter uma chave assim para abrir e fechar, né? E são dois curral que querem fazer isso.
não fiz nada ainda, mas vou fazer dois copos. Fazer desse jeito. Puder Deus fazer o copo aqui, abrir as cabas. Aí que eu tenho esse perigo, Machadinho. Aí é que eu tenho esse perigo. Vou criar as minhas cabas. Do mesmo jeito eu vou criar o meu estourinho. Com milho e carocinho. Casca de melancia, assim, pecado de espécie. Assim. Ah, até demais. Já peço para você, meu irmão. Já peço para mim, sabe que vocês vêm aqui, né? E aqui eu estou, conversando com vocês. A mensagem que eu tenho para dar aos meus netos, filhos e bisnetos e tudo mais, é que só Deus é quem sabe. Só sei dizer uma coisa, que para onde meus filhos foram, tenho certeza que um dia eu chego lá também, na casa do Papai do Céu, lá em cima, na casa do Papai do Céu. Chego lá também, junto com meus filhos, netos, bisnetos, eu chego lá também. Só o cachorro que a gente vai para lá e não vê. Não vê como é para lá. Sim, eu gosto tanto dele. Tem um que mora bem pertinho aí, o Ailton. Vejo que ele já vem aqui, mas o Gabriel, filho dele. Sempre quando ele vem, ele traz um splat, um anel, uma coisa assim. Eu já vi. Tchau! Foi numa casca de banana que eu pisei, escorreguei, mas não caí. E a turma lá de trás gritou, xiu, tem nego beba aí. Rapo, não lava o pé, não lava o pé porque não quer. Bora na beira da lagoa, não lava o pé porque não quer. Isso é mesmo, né? Isso é inventar, é coisa que inventar.